Bom dia, crianças, bom dia, família, bom dia para todo mundo que está em casa, muito bom dia. E aí, vocês estão preparados para mais uma aula? Sim, mas o tio tem uma coisa a dizer para vocês. Hoje, nossa aula vai ser somente teórica, não vai ter prática, tá? Mas é só hoje. Hoje a gente vai falar um pouquinho de brincadeiras, como a gente já até falou antes, né? Mas hoje a gente vai dar uma reforçada nesse assuntinho importante, que brincadeiras. Quem aí gosta de brincar? Todo mundo gosta, né? Quando a gente é criança, aí sim é que a gente gosta de brincar, né? Então hoje a gente vai falar um pouquinho desse assunto muito importante, qual a importância da criança brincar, né? Todo mundo gosta de brincar, até mesmo porque é muito bom pra gente brincar, né? E aí eu sei que vocês têm os carrinhos de vocês, têm as bonecas de vocês, né? Cada criança tem aquele brinquedo preferido, né? Outras crianças preferem brincar de pega-pega, esconde-esconde, mas ainda assim tem aquele brinquedo preferido. Independente de qualquer coisa, qualquer brinquedo ou brincadeira, né, o importante é que a gente se divirta. O tio sempre reforçou, vocês ainda lembram que o tio sempre fala lá na escola em nossas aulas práticas, quando a gente vai para aula prática, o tio diz: ó, nós vamos fazer brincadeira X, brincadeira tal, mas não é competição, tá? Aqui o importante é nos divertir. Vocês ainda lembram que o tio sempre fala isso? Que o importante de todas as brincadeiras é a diversão, que a gente se divirta. Vocês lembram? Sim? Pois muito bem. Então é isso. O tio quer reforçar agora que, independente de qualquer coisa, qualquer brinquedo, ou que a gente se reúna para brincar com os colegas, o importante daquilo é a diversão, é que a gente consiga se distrair, se divertir, tá? E aí, quando a gente está brincando, a gente solta a nossa imaginação, né? Os meninos querem ser uns super-heróis, as meninas super-heroínas, né? Ah, quando eu estou assistindo aquele desenho, eu quero ser aquele personagem, né? Então, nós soltamos a nossa imaginação quando nós estamos brincando, nos divertindo. Nós podemos ser quem nós quisermos, né? Nessa brincadeira, nessa diversão. Eu acredito que vocês aí são assim, né? Gosta de um personagem, de um desenho, e diz: ah, eu quero ser esse personagem, eu sou aquele personagem. Então, quando a gente é bebezinho, né? Lá no início, a gente já aprende logo com os nossos pais o que é brincar, né? Que a gente às vezes se distrai com qualquer que seja um objeto, né? Ou até mesmo as brincadeiras que os nossos pais ensinam, que os nossos pais brincam com a gente. Então, quando nós somos crianças, nós vivemos em um mundo de imaginação, né? Muitas das vezes nós até criamos coisas impossíveis. Por exemplo, quando o tio era pequeno, o tio gostava muito do Tarzan, o tio gostava muito do Super Choque. Então, eu queria ser todos aqueles personagens, Tarzan, Super Choque. Olha só como é que poderia acontecer eu só ser dois personagens. Aí eu ficava imaginando. Então, quando a gente é criança, a gente cria um mundo só pra gente, né? A gente vive da imaginação. É muito importante, é muito bom essa sensação. Vocês possam aproveitar essa fase de vocês quando criança, né? Brinquem à vontade, tá? A brincadeira, o brincar é muito saudável, que vai cuidar desde a sua saúde mental, né? Lá quando o seu bem-estar mental até chegar no bem-estar físico, né? Então é todo um completo. Então que vocês possam aproveitar esse momento de vocês quando criança. Brinquem bastante, tá? Vocês que gostam de um tablet aí, do telefone, do papai, da mamãe, deixem ele aí de ladinho e vão brincar, tá? É muito importante. Eu te aconselho muito que vocês tirem um tempinho de vocês para brincar, tá? Então, agora o tio vai deixar uma atividade para vocês. Vocês acharam que não ia ter atividade porque é aula teórica, né? Mas vai ter sim. Vocês vão pegar o caderninho de vocês, tá? Vão pegar o caderninho de vocês, vão fazer bonitinho o cabeçalho da escola, o jeito que vocês fazem nas atividades. E aí vão fazer o nome de vocês. E vocês vão listar, vão escrever no caderno de vocês 10 brincadeiras que vocês gostam, as 10 preferidas, né, de vocês. E aí vocês vão escolher uma delas, vocês não irão fazer. As 10 brincadeiras, vocês vão escolher uma delas, vão gravar um vídeo, assim como o tio tá gravando, falando dessa brincadeira, tá bom? Essa brincadeira que você escolher for um pega-pega, for um esconde-esconde, né? Uma brincadeira saudável. Por exemplo, a brincadeira que você está com o corpo em movimento, movimento acelerado.
E aí você vai escolher essa brincadeira, você vai gravar um vídeo, assim como o tio tá gravando, falando dessa brincadeira e qual benefício ela te traz, tá bom? Vou esperar, tá? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, pede pro papai vir aqui no PV do tio, que o tio está disponível para tirar todas as dúvidas de vocês, tá bom? Fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima aula. Tchau!